séculos dos séculos, que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Salve, ó Virgem Maria, Santa Mãe do Rei, que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos, que rege o céu e a terra pelos séculos dos séculos. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs, saúdos a todos os que estáis aqui presentes na capelinha em Fátima e todos os que estão presentes também através da internet, através da televisão. Saúde de forma especial o grupo Maria Caminho a Jesus, da Diocese de Lisboa. Aos senhores padres, que falam todos espanhol, bem-vindos também à nossa celebração. Para melhor celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Preparastes no coração da Virgem Santa Maria uma digna morada do Espírito Santo. Transformai-nos por sua intercessão em templos da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Isaías. A linhagem do povo de Deus será conhecida entre os povos e a sua descendência no meio das nações. Quantos os virem, terão de os reconhecer como linhagem que o Senhor abençoou. Exulto de alegria no Senhor. A minha alma rejubila no meu Deus, que me revestiu com as vestes da salvação e me envolveu no manto de justiça, como noivo que cinge a fronte com o diadema e a noiva que se adorna com as suas joias. Como a terra faz brotar os germes e os jardins germinar as sementes,
Assim o Senhor Deus fará brotar a justiça e o louvor diante das nações. Palavra do Senhor. Meu coração
Santa Maria, que conservava a palavra de Deus, meditando em seu coração. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Os pais de Jesus iam todos os anos a Jerusalém pela festa da Páscoa. Quando ele fez 12 anos, subiram até lá, como era costume nessa festa. Quando eles regressavam, passados os dias festivos, o menino Jesus ficou em Jerusalém sem que seus pais o soubessem. Julgando que ele vinha na caravana, fizeram um dia de viagem e começaram a procurá-lo entre os parentes e conhecidos. Não o encontrando, voltaram a Jerusalém à sua procura. Passados 3 dias, encontraram-no no templo, sentado no meio dos doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos aqueles que o ouviam estavam surpreendidos com a sua inteligência e as suas respostas. Quando viram Jesus, seus pais ficaram admirados, e sua mãe disse-lhe: Filho, por que procedeste assim conosco? Teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Jesus respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que eu devia estar na casa de meu pai? Mas eles não entenderam as palavras que Jesus lhes disse. Jesus desceu então com eles para Nazaré e era-lhes submisso. Sua mãe guardava todos estes acontecimentos em seu coração. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãs e irmãos, nós cantamos no cântico de entrada desta missa um louvor a Nossa Senhora, saudando-a como Santa Mãe do Rei. Nós cantamos: Salve, ó Virgem Maria, Santa Mãe do Rei. E esta expressão mergulha-nos no tempo do Natal, que ainda estamos a viver, em que o Rei nasceu. E o Rei nasceu de uma mãe. O Rei tem uma mãe que é a Rainha. Por isso, ela está coroada como rainha, como aqui está, coroada como rainha, com a sua coroa, porque é a Santa Mãe do Rei. Nós ouvimos na primeira leitura que o noivo, cinge a sua fronte com uma coroa. E ouvimos também no Salmo que o Senhor tira os que vivem prostrados, tira-os da miséria e fá-los sentar entre os príncipes, destina-lhes um lugar de honra. E os príncipes, habitualmente, usam uma coroa. Por isso, nós, quando olhamos para Nossa Senhora, perguntamos por que é que ela tem uma coroa? E a nossa resposta deve ser esta: porque é a Santa Mãe do Rei. Não porque
a coroa seja sua, mas porque esta coroa lhe foi dada por ser a mãe de quem é. Portanto, olhamos para Nossa Senhora coroada na sua fronte com um diadema, como diz a primeira leitura, e lembramo-nos que ela está coroada porque dela nasceu Jesus, que é o Rei do céu e da terra. Nós poderíamos pensar, porque é que chamamos a Nossa Senhora Rainha, se ela disse de si própria que era a serva, a escrava do Senhor? Quando ela respondeu ao anjo, disse: sou a escrava do Senhor. Nós hoje saudamo-la como rainha, exatamente por isto. E não devemos ter receio de lhe chamar nossa rainha. Não devemos ter receio porque, repito, como já disse, dela nasceu aquele que é o Rei. Em Nossa Senhora, tudo nos leva a Jesus. Tudo nos conduz a Ele. Tudo nos fala dEle. Tudo nos quer levar a Ele. Até a sua coroa de rainha. Nos quer dizer que nós devemos aceitar Jesus como nosso Rei. Por isso, consagramos-nos todos à Santa Mãe do Rei. E consagrando-nos a ela, pedimos-lhe que ela nos leve a Jesus, que é o nosso Senhor e é o nosso Rei. Amém. Temos connosco três casais, dois que completam as suas bodas de ouro, o Hermenegildo e a Maria Alice, o José e a Maria da Luz, são 25? Pois são. A folha é que está no título errado, ou então li eu mal. O João e a Aida, que fazem 50, e o José e a Maria da Luz, que fazem 25. E hão de fazer 50, querendo Deus. Exatamente. Assim é que é. Nós vamos rezar ao Senhor por estes casais e pelas suas famílias, para que Nosso Senhor vos abençoe e Nossa Senhora vos guarde. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas como um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Amém.
santuário oferece-vos agora o Imaculado Coração de Maria, este símbolo que é o símbolo do centenário, mas que se prolonga ao longo do tempo. E este símbolo, como a coroa de Nossa Senhora, leva-nos sempre para Jesus. E o seu coração, coração de Maria, quer que nós nos entreguemos sempre a Jesus. Por isso, consagrai-vos ao coração de Maria, por isso pedi ao coração de Nossa Senhora que vos guarde dos perigos e dos males deste mundo e que ele seja para vós refúgio e caminho para Deus. Que assim seja. Amém. Cantai ao Senhor, porque é eterno o seu amor. Cantai ao Senhor, cantai. Cantai ao Senhor, porque é eterno o seu amor. Cantai ao Senhor, por intercessão da Virgem Santa Maria, que em Fátima pediu a consagração do mundo ao seu Imaculado Coração, elevemos as nossas súplicas a Deus Pai Todo-Poderoso e digamos todos: interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Para que os cristãos sejam um só coração e uma só alma, e preserverem a oração com Maria, Mãe de Jesus, oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Para que as mães fomentem nos seus lares o amor e a santidade da família de Nazaré, oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Para que Deus robusteça a esperança dos que sofrem, como a Virgem Maria junto à cruz, oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Por todos aqueles que estão em perigo, para que todos aqueles que estão em perigo sintam a proteção da Mãe de Misericórdia, oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Para que as religiosas e as virgens consagradas ao Senhor exultem por terem escolhido a melhor parte, oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Para que todos os discípulos de Cristo se alegrem por ter Maria como mãe, oremos, irmãos. Interceda por nós o coração da Virgem Imaculada. Concedei, Senhor, à vossa Igreja, por intercessão do Imaculado Coração de Maria, a graça de se abrir como a Virgem aos dons de Deus e ser digna morada do Espírito Santo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício
seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Ouvi, Senhor, as orações dos vossos fiéis e aceitai os dons que vos oferecemos ao celebrar a memória da Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, para que esta oblação vos seja agradável e nos obtenha o auxílio da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos, na memória da Virgem Santa Maria. Pelo poder do Espírito Santo, ela concebeu o vosso Filho unigênito e, sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo, nosso Senhor. Por Ele, com a multidão dos anjos que adoram a vossa majestade e se alegram eternamente na vossa presença, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue,
o sangue da nova e eterna aliança que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças por nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Tende piedade de nós.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sabia no que entrei terminado. Mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Corpo de Cristo, cura da minha frente. Fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Felizes as entranhas da Virgem Maria que trouxeram.
A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Felizes as entranhas da Virgem Maria que trouxeram. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Felizes as entranhas da Virgem Maria que trouxeram. Alegre
Deus Israel em seu Criador. Rejubilem os filhos de Sião em seu Rei. Maria guardava todas estas palavras, meditando-as em seu coração. Aleluia. Oremos. Senhor, que nos fizestes participar do sacramento da redenção eterna, concedei que ao celebrarmos a memória da Mãe do vosso Filho, nos alegremos com a plenitude da vossa graça e sintamos crescer continuamente em nós os frutos de salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Benzo agora os objetos religiosos que tendes convosco. I'm now blessing the religious objects. Faccio ora la benedizione degli oggetti religiosi. Ora van ser benedicidos los objetos religiosos. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Ave.